de abril de 2019. Centro Espírita Trabalhadores de Jesus. 96 anos de fundação. Parabéns, CTJ. Parabéns, Trabalhadores de Jesus. No dia 3 de abril de 1923, na cidade de Cabo Frio, Joaquim Carvalho de Santana, Antônio de Oliveira Gama, José Cupertino Santana, Pedro Guedes Alconforado e José Moreira de Loyola reuniram-se numa casa que, segundo contam, apresentava-se em mau estado e conduziram assim a primeira reunião espírita. Estava então fundado o Centro Espírita Trabalhadores de Jesus e a luta estava só começando. Este templo de amor e de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz, te conclama, irmão, de última hora a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora é agora a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Na esperança de um mundo melhor é que sou seareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus semente de paz e de luz. Pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, hei de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, hei de cultivar as flores deste teu jardim. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Boa noite, meus queridos amigos, irmãos, mais uma vez com o nosso programa Espiritismo em Foco. E hoje eu tenho a alegria de receber mais uma vez minha querida amiga Carmen Silveira, do Centro Espírita Amor e Caridade, depois de uma viagem maravilhosa pelo México, fazendo palestras, seminários. Ela veio cheia de gás para fazer o programa Espiritismo em Foco,
E é com muita alegria que nós recebemos a nossa companheira de muito tempo já, né? Ela é nossa sócia aqui já efetiva, aqui, sócia de patrimônio. Isso é muito bom, isso é muito legal. Nós vamos receber aqui, na semana que vem, minha querida amiga Fernanda Dias, lá da Casa René Peça, e ela vai falar sobre mediunidade na infância e adolescência. E o tema de hoje, da Carme, também vai falar sobre mediunidade, vai falar sobre Paulo de Tarso. Vamos aprender hoje sobre a vida de Paulo de Tarso, o que ele fez, as obras, a história de Paulo de Tarso, que é muito linda, de muito trabalho, de muito sofrimento, mas, acima de tudo, de muito ensinamento. Então, nós vamos bater um bate-papo bacana aqui com a Carme sobre Paulo de Tarso. Então, vamos falar das palestras que vão ocorrer esta semana nas Casas Espíritas aqui em Cabo Frio. No Cérebro do Bem, quinta-feira, agora às 20 horas, vai ser meu querido amigo Marcelo Turra. Né? E nós vamos estar comemorando também o aniversário de 26 anos do Centro Espírita Seareiros do Bem, lá no Jardim Esperança. Minha querida Jardim Esperança, 26 anos de Seareiros do Bem. É muito tempo, né? Quer dizer, em vista do trabalhador de Jesus, né, que são 96, só 70 anos de diferença. E o Amor e Caridade está com quase 80 também. Quase 80 em dezembro. Então, mais um dia a gente chega lá. Palestra lá do Centro Espírita Amor e Caridade, sexta-feira agora, dia 25, às 8 horas, vai ser o Marcelo Turra também que vai fazer a palestra, é o Trabalhador Espírita. No domingo, dia 27, 10 horas da manhã, vai ser minha querida amiga Eulália, vai falar sobre a glória do esforço. No Trabalhador de Jesus, quarta-feira agora, às 8 horas, Rosimere Estevam, lá do Trabalhadores, vai falar sobre Ajuda-te a ti mesmo, que o céu te ajudará, que está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 24, itens de 1 a 5. E no domingo, dia 27, vai ser meu querido amigo Sérgio Menezes, que é lá do Centro Espírita Amor e Caridade, vai falar sobre a parábola da ovelha perdida. Ele já fez esse tema aqui com a gente, aqui um programa sobre esse tema. Muito bacana. No Seareiros do Bem, já falei, né? Eu já falei bem que vai ser o aniversário do Centro Espírita. Então, acho que são só essas casas mesmo. Isso. Tá ok. Ah, não. Tem a Casa René Peça, acho que é da Casa René Peça, que é hoje, daqui a pouco, às 8 horas da noite, vai ser a Márcia Siqueira, lá do Seareiros do Bem, que vai falar sobre saúde mental. Então, agora sim, agora está fechado as palestras das Casas Espíritas aqui da nossa cidade de Cabo Frio. Nós vamos passar um apoio cultural rapidinho para quando a gente voltar já conversar com a Carme sobre o tema de hoje, Paulo de Tarso e a mediunidade. É rapidinho, hein? De abril de 1923. 3 de abril de 2019. Centro Espírita Trabalhadores de Jesus. 96 anos de fundação. Parabéns, CTJ. Parabéns, Trabalhadores de Jesus. No dia 3 de abril de 1923, na cidade de Cabo Frio, Joaquim Carvalho de Santana, Antônio de Oliveira Gama, José Cupertino Santana, Pedro Guedes Alconforado e José Moreira de Loyola reuniram-se numa casa que, segundo contam, apresentava-se em mau estado e conduziram, assim, a primeira reunião espírita. Estava, então, fundado o Centro Espírita Trabalhadores de Jesus. E a luta estava só começando. Este templo de amor e
que ao despertar de um novo homem nos induz. Te conclama, irmão, de última hora, a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora, é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Na esperança de um mundo melhor, é que sou seareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus, semente de paz e de luz. Pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Ok, nós voltamos do nosso apoio cultural. Então vamos pedir agora a Carmen fazer a oração para todos nós, pedindo aos Espíritos amigos responsáveis pelo nosso programa, para que possam nos intuir, nos envolver, para que a gente possa fazer o programa, que possa trazer o máximo de esclarecimentos. E caso você tenha alguma dúvida, queira saber mais, manda um WhatsApp para a gente aqui, no telefone 999-69-1632. Está aí na telinha o telefone, pode mandar. Pessoal que já está aqui assistindo também no Facebook, se quiser fazer alguma pergunta, pode fazer aqui pelo Facebook, que a Carmen vai responder com todo carinho. Então, vamos fazer então a oração com a Carmen. Amado Jesus, sol de nossas vidas, mestre querido, neste mundo, neste planeta, governado por ti, Senhor, te pedimos paz, saúde e concórdia entre as nações. Aqui no nosso Brasil, a pátria do Evangelho, no nosso estado do Rio de Janeiro, rogamos que as famílias possam ser abençoadas, que haja mais amor, mais atendimento entre as pessoas e entendimento. Aqui no nosso programa,
Nós rogamos aos amigos espirituais superiores que possam nos abraçar em espírito para que o nosso tema, que é tão interessante, possa vir aliviando almas, esclarecendo as pessoas. É o nosso Renato, que trabalha tão bem na área de divulgação, que os espíritos benfeitores possam ajudar esse programa para que cada vez mais ele possa ser ouvido. Que assim seja, graças a Deus. Ok, então nós vamos começar a trabalhar, né? Bom, nós vamos falar sobre Paulo de Tarso. Então, primeiro eu quero saber, quem foi Paulo de Tarso? O que Paulo escreveu, Carmen? Paulo é uma das figuras mais importantes do Novo Testamento. Ele foi um daqueles espíritos que nasceu numa nova religião, outra religião, mas quando ele conheceu Jesus, ele mudou e trouxe para o Novo Testamento as suas epístolas de números de 13, e metade do Novo Testamento fala de Paulo, Atos dos Apóstolos e as epístolas. Então, ele é, para a doutrina espírita e para os cristãos, aqueles que seguem o Cristo Jesus, ele é uma das figuras mais importantes do Evangelho, porque ele vai nos explicar o seu conhecimento a Jesus, o que aconteceu. Mas para nós espíritas, nós temos uma obra maravilhosa que se chama Paulo Estevão. Essa obra, ela foi escrita pelo nosso querido Franciscano Xavier, pelas mãos dele benditas, mas foi ditada pelo espírito Emmanuel, ou Emmanuel, que foi um grande protetor de Saulo Paulo, tanto que ajudou a fundar a cidade de São Paulo. A cidade de São Paulo se chama São Paulo em comemoração a Paulo de Tarso, você sabia? Sim. Pois é. Então, ele tem uma importância muito grande, porque através da sua mediunidade é que ele pôde conhecer Jesus. As outras religiões nem gostam muito de falar sobre isso, você sabia? Sim. Mas no Espiritismo nós temos essa convicção e certeza que foi a mediunidade não só dele, mas dos grandes profetas. Mesmo Moisés, né? Sim, que fez as tábuas da lei. Nós tivemos Jeremias, todos os grandes profetas do passado profetizaram em nome de Deus através da mediunidade, que é justamente essa oportunidade que você tem de conectar o mundo material com o mundo espiritual. Sim, é isso aí. O Velho Testamento tem muito, né? Mas nós vamos falar de Paulo. Vamos falar de Paulo. Então, aí eu gostaria de saber, o Paulo, ele conheceu Jesus? É, na realidade, o Paulo foi contemporâneo de Jesus. Ele é mais moço que Jesus. Sim. Ele deve ter Jesus nasceu... pelo calendário, né, tem um erro de 4 anos mais ou nisso. Ou né? Então, Paulo nasceu no ano 10. Então, Paulo deve ser 5 anos mais novo que Jesus. Paulo nasceu na Cilícia, na cidade de Tarso, por isso que se chama Paulo de Tarso. Antigamente era assim, né? Jesus de Nazaré, que nasceu na cidade de Nazaré. Maria de Nazaré. Então, ele nasceu na cidade de Tarso, na Cilícia. E lá, ele era filho de uma família abastada, uma família de tecelãos. A cidade de Tarso era uma das mais, vamos dizer assim, tradicionais, mas era das mais, que fazia mais comércio na época. Né? E era uma cidade cosmopolita, como a gente diz, como se fosse o Rio de Janeiro, como se fosse Londres, né? Como se fosse Nova York. É verdade, né? É. E ele estudou desde cedo, ele era uma criança muito ativa, e seus pais, porque eram judeus, como ele, desde cedo, ele quis aprender a religião judaica. E seu pai
ou ajudou a ir para um grande professor. Esse grande professor se chama Gamaliel. Gamaliel, à época, era como se fosse correspondente a um papa, vamos dizer assim, né? Aquele expoente, um professor da lei, um doutor da lei da maior envergadura. E Saulo foi estudar com Gamaliel e se formou em doutor da lei. Mas Gamaliel, ele não só tinha cultura judaica, mas ele tinha a cultura do carinho, do amor. Ele foi um grande professor amoroso, belo. Então, a Torá, a religião judaica, não acreditava que Jesus, sendo um simples carpinteiro, filho de um carpinteiro, que tinha nascido lá na Galiléia, ele pudesse ser o Messias. E tudo que Jesus fazia, as suas curas, não é? O seu messianato, que aconteceu quando ele tinha cerca de 30 anos, perturbava muito o Sinédrio. Sinédrio era onde justamente existia a grande igreja dos judeus, que ficava em Jerusalém, na parte de baixo da Palestina. Jesus tinha nascido no norte, lá perto do Lago de Genezaré. E todos os judeus não aceitavam Jesus de Nazaré. Portanto, Saulo também. Só que ele era, como a gente gosta de dizer, um sangue quente, e ele tinha muita força na sua voz, era um grande orador, e ele decidiu perseguir aqueles que seguiam Jesus. Naquela época, eles não eram chamados de cristãos. Esse nome cristãos foi dado depois por Lucas, que ficou amigo de Paulo. Então, era só aqueles que seguiam Jesus, o carpinteiro. E ele perseguia muito. Houve uma época em que ele se enamorou de uma jovem muito bonita, Abigail. E Abigail, ela era judia, mas, entretanto, ela já tinha ouvido falar de Jesus. E ela admirava os feitos de Jesus, porque ela era bondosa. Ela sabia o quanto Jesus acalentava as dores das pessoas, quando Jesus era generoso, inclusivo, incluía aquelas mulheres relegadas, os doentes. E ele já estava namorando Abigail um tempo e soube que um senhor chamado Ananias tinha envolvido pela religião de Jesus a sua noiva. Na mesma época, ele soube que lá na cidade de Damasco, lá em cima da Palestina, Ananias estava lá, ia fazer um grande culto para envolver as pessoas para seguir o Messias. Então, ele pediu o Sinédrio que lhe desse um pequeno exército para que ele pudesse ir matar Ananias. Ele já tinha morto alguns. É verdade, né? Isso. Mas era por dois motivos. Porque ele era seguidor de Jesus, mas porque ele se tornou amigo de Abigail, o seu amor querido, a sua futura noiva, e ele não admitia que ela tivesse sido envolvida por aquela imagem de Jesus. É verdade. Então, ele foi com a sua pequeno exército, e lá é um deserto, Damasco, né? Tem uma estrada até chegar lá. E ele não conseguiu chegar até Damasco, porque no sol escaldante do deserto apareceu a ele. Olha, eu queria frisar isso, sabe, Renato? Só a ele. É isso. Né? Não foi ao seu exército. Ninguém viu. Só Saulo viu uma luz imensa, maior do que a luz do sol, que era mais ou menos por volta do meio-dia. O seu cavalo se assustou com aquela luz e jogou o Saulo
nas areias escaldantes do deserto de Damasco. E ele ficou desesperado. E ele ouviu na sua mente, na sua consciência, uma voz dizendo assim: Saulo, Saulo, por que me persegues? Eu sou Jesus. Naquela hora, essa é a frase mais linda que tem no Evangelho de Jesus. Naquela hora, ele ficou vendo que aquela voz que ele ouvia era muito mais forte do que qualquer coisa que ele tinha visto. Então, na mesma hora, ele perguntou: Senhor, o que queres que eu faça? O que que significa isso, né? Naquela hora, ele deixou de ser orgulhoso, ele deixou de ser o doutor da lei, ele ficou humilde, porque ele se viu perante uma força maior do que tudo que ele tinha estudado ou visto. Então, o primeiro encontro de Saulo com Jesus foi mediúnico. Isso. Porque Jesus já tinha voltado à pátria espiritual. Certo. Jesus já tinha morrido. É. Né? Jesus já estava nos páramos superiores. Ele não conheceu Jesus. Então, o fato... Aí começou a mediunidade de Saulo de Tarso. O primeiro fato mediúnico do Saulo foi quando ele encontrou Jesus no deserto de Damasco. E foi onde ele ficou cego também, né? É, não, a história é muito bonita. Então, veja, né, naquela hora, ele ficou cego. Mas ele não ficou cego por causa da luz do sol, é porque Jesus abraçou-o em espírito e ele, a sua luz penetrou nele e ensegueceu o seu espírito. É verdade. Né? Mas Jesus não podia deixá-lo cego, não é? Aí Jesus, num outro ato mediúnico, fala em espírito para Ananias, que estava em Damasco. Então disse: Ananias, eu preciso da sua ajuda. Eu preciso que você possa visitar Saulo. Ele vai ser levado para uma estalagem e lá você vai curar a cegueira espiritual de Saulo. Então, nós temos aí dois fatos mediúnicos, sim, né? A mediunidade, ou seja, a comunicação do mundo espiritual com o mundo material. Primeiro, né? De Saulo conversando com Jesus e depois Ananias conversando com Jesus. Os ajudantes de Saulo ficaram impressionados porque ouviam e viam ele falar, mas achou que ele estava louco, porque falando ninguém sozinho. Viu aquela luz. Está falando sozinho? E eles até têm alguns livros, né, porque a biografia sobre Saulo é muito grande. E eles dizem assim, ficou louco. E eles começaram a rir do seu patrão, sabe? Como é que pode esse homem, que é um doutor, agora está de joelhos falando com alguém, perguntando o que ele vai fazer? Aí, com muito custo, eles o levaram para uma estalagem na rua direita. E lá ele ficou cego por 3 dias. Certo. Renato, eu acho que essa conversão, que é chamada conversão de Saulo, é uma das coisas que a gente tem que estudar muito. Porque quando ele ficou cego e ficou lá na estalagem sozinho... Os soldados voltaram para Jerusalém. E ele ficou na sua introspecção, pensando na sua vida, nos seus atos, pensando que força era aquela, que Jesus era aquele que ele não conhecia, que se apresentou para ele. É. E isso fez com que ele
fosse fazer um autoconhecimento dele. Né? A gente, na doutrina espírita e nas outras religiões também, a gente fala do autoconhecimento. Não é? Na doutrina espírita, nós temos Sócrates, né, que foi no templo de Delfos, fala com a Pitonisa, e ele viu no pórtico do templo, em louvor de Apolo, aquela frase, homem, conhece-te a ti mesmo. Né? E nessa hora que Saulo ficou na estalagem, ele se conheceu, ele fez um mergulho dentro dele. Mas quem bate a porta depois de 3 dias? Toque, toque, toque. Aí ele pergunta, quem é? Nós temos isso no livro Paulo Estevão. Só lá que nós temos isso. Aí o Ananias diz, sou eu, Ananias. Ele, com muito custo, porque ele estava cego, ele se dirigiu à porta e abriu. E Ananias o ajudou a sentar-se à cama. E Emanuel nos diz que fizeram um colóquio de grande respeito um pelo outro. E Ananias deu-lhe passes. Hoje você sabe, né, que não é só o espiritismo que tem passe. É verdade. Né, tem passe em quase todas as religiões. Então, Ananias fez movimentos longitudinais da cabeça para baixo e Emanuel nos diz que como se saíssem escamas dos seus olhos. Ou seja, depurando aquele homem que tinha cometido tantos erros, aquele homem bruto, mas de fé, de grande ímpeto, e pôde, então, ele ver a vida de outra maneira. Verdade. Mas o Ananias foi lá por um motivo, não só porque Ananias é obediente a Jesus, né? Ananias é um daqueles espíritos muito elevados, que trabalhava para Jesus. Porque Jesus disse a Ananias, Ananias, cuide dele, porque Saulo é o meu vaso escolhido. Uhum. O que quer dizer vaso escolhido? Né? Quer dizer alguém que eu acredito, Jesus, que poderia, através da sua mediunidade, exercer o que ele fez. Exercer a ligação entre o Oriente e o Ocidente, levando o Evangelho de Jesus. Então, ontem, no seminário que eu fiz lá no Trabalhador de Jesus, eu fiz também uma colocação que eu gostaria de fazer aqui. Sim. Que seria muito interessante que nós soubéssemos que nós também somos vasos escolhidos de Jesus. É, só verdade. Que nós somos vasos rachados. E precisamos botar a cola do Evangelho, a cola da bondade, da fé, da esperança, como Saulo fez. Porque o Evangelho de Saulo é uma tríade, fé, esperança e caridade. Então, que a gente possa botar uma cola do amor, da paz, da ajuda às pessoas, da bondade, da nossa reforma íntima. Porque somos vasos escolhidos por Jesus. Com certeza. Está sempre junto de todos nós, né? É. Ó, temos aqui pessoas já assistindo aqui. Ó. Ah, que ótimo. Tá, Rosenilda, que é lá de Cereiros. Jupira está assistindo da Flórida. Jupira da Flórida? Flórida, Miami. Beijo, Jupira. Tá assistindo, beijo. Está o Valde, está a Rosana, está a Fernanda. Fernandinha Dias? É, Fernandinha Dias. Ah, que Dias. Maravilha. Muita gente assistindo já, fora os que não aparecem aqui, né? Existe, assim, outros exemplos de mediunidade que você gostaria de falar para a gente? É. Além dessas duas que você já falou, né? Dele com Jesus, com Ananias. É, sempre tem muitos exemplos de mediunidade, né? A mediunidade de Paulo começa quando ele vê Jesus e quando ele fica os 3 dias lá na estalagem. Né? É, esses 3 dias, ele pensa na vida, ele começa a sentir que ele pode
que ele pode ter uma firmeza espiritual. Vamos dizer assim, ele como era disciplinado pela Torá, que isso, era a religião que ele professava, ele também acreditava que ele podia, a partir de então, fazer isso. Então, nós temos com o Paulo vários exemplos, né? Nós temos um dos exemplos, tudo isto, existe um livro que está no Novo Testamento chamado Atos dos Apóstolos. Como eu já falei, os Atos foram escritos por Lucas, né? Lucas era um médico grego que chegou na Palestina e foi amigo de Pedro. Mas depois ele se tornou um grande amigo de Paulo. Porque quando Paulo, né, viu Jesus e passou por todos esses problemas, ele quis seguir aqueles apóstolos do Cristo. Então ele vai para Jope, para a casa do caminho, e lá começa a se envolver no trabalho. Em princípio, os discípulos de Jesus nem queriam. Perguntavam, mas como que este que perseguiu Jesus matou Estevão, o irmão de Abigail, e agora quer falar de Jesus? Mas Pedro, que naquela hora já estava modificado, sensato, disse, não, vamos ouvir o que ele tem para falar. E quando Emmanuel nos fala, na segunda parte do livro, Paulo Estevão diz que o verbo de Paulo era de doçura, não era mais aquele verbo forte, mas de rudeza. E que ele, em várias ocasiões, curou através da sua mediunidade. E teve uma época em que uma pitonisa estava à rua e começou a elogiar ele, dizendo, homem digno, homem de Deus, querendo mostrar, quer dizer, fazendo alusão é que ele era melhor do que os outros. É. E ele viu que ela estava envolta num espírito que queria atrapalhar ele. Então ele disse, sai de mim, ou melhor, sai dela e sai de mim, Satanás. O que quis dizer isso? Ele, naquela hora, ele viu que tinha um espírito envolvendo a pitonisa que queria que ele deixasse de ser calmo e tranquilo, ele voltasse a ser o Saulo, aquele Saulo orgulhoso. Então, ele teve um nível de mediunidade. E, outra vez, quando ele foi para Troade, né, para Listra, ele sentiu que ele tinha que voltar para Macedônia, porque lá era um local que precisava que ele fundasse uma das igrejas. Então, ele mudou a sua viagem, o ritmo da sua viagem, e pôde... Tem aqui um mosquitinho. Tem. E pôde voltar e lá ele fazer o seu evangelho. Então, nós temos no livro Paulo Estevão, e mesmo no Novo Testamento, várias passagens da mediunidade de Saulo e também da mediunidade de Paulo. Ah, já que nós estamos falando de Paulo de Tarso, sim, eu recebi aqui agora meu amigo Valde, lá do Trabalho de Jesus, fazendo convite a todos nós para sábado agora, às 20 horas, lá no Centro Espírita Trabalhador de Jesus, vai passar o filme Paulo de Tarso e a História do Cristianismo Primitivo. Ah, esse é o título. Esse é o título do filme. Ah, que bom. Então, vai ser R$10, né, para ajuda de custo, né, para trazer o filme, com direito a pipoca e refrigerante. É, olha, eu que soube, eu soube. Então, o convite está na secretaria, pode comparar na hora também, a R$10. Então, a oportunidade para a gente conhecer mais ainda sobre a história de Paulo de Tarso. A Carmen já está dando aqui para a gente aqui uma aula de Paulo de Tarso. E vamos complementar com o filme, né? Então, sábado agora, 8 horas da noite, estão todos convidados. Espíritas e não espíritas que conhecem, que gostam de Paulo de Tarso, vamos conhecer a vida de Paulo de Tarso. É, porque Paulo é cristão, né? A vida de Paulo é do cristianismo, né? Sim, com certeza. É das religiões que seguem o Cristo. Mas eu conheço pessoas que já viram
esse filme em outros lugares e gostaram muito. Sim. Eu não vou poder estar, porque eu estarei em outro lugar fazendo um trabalho, mas eu também convido a todos, porque R$10 com pipoca e guaraná é imperdível, né? Ouvir falar de Paulo, né? Muito bom, vai ser maravilhoso. Então, estão todos convidados, o pessoal que está nos assistindo, para estar lá no Trabalhador de Jesus. Já temos aqui também muita gente. O Valdir também mandou isso. Obrigado aí, Valdir, por essa aí, que realmente estava querendo saber o nome do filme. Eu sabia que era sobre Paulo de Tarso. Você me deu o nome completinho, bonitinho. Agora é o seguinte, você está falando muito de mediunidade, né, o Carme? Mas como o nosso programa é assistido por muitas pessoas que não são espíritas, não sabem o que é mediunidade. Então eu gostaria que você explicasse melhor para essas pessoas o que é mediunidade, como o Espiritismo explica para as pessoas entenderem. Para quem não é médium, eu poderia dizer o seguinte. Mediunidade é um elo entre a Terra e o céu. Ou seja, né? Ou seja, do mundo dos espíritos para o mundo dos encarnados. Ou seja, para o mundo de uma dimensão quarta, porque nós aqui na Terra, materializados, somos da terceira dimensão. Qual é a diferença? É que no mundo da quarta dimensão, o tempo, a variável tempo e espaço é diferente. Então, no mundo espiritual, você pode ver o presente, o passado e o futuro. Então, quando se fala de mediunidade, se fala que é a oportunidade de você, enquanto de carne, você entender, você visualizar, você conversar, você perceber, você ter acesso às informações do mundo espiritual. Certo. Então, o que aconteceu com Saulo? Só ele conversou com Jesus. Os outros soldados não tinham a mediunidade, ou a sua mediunidade não os permitiu conversar com Jesus. É verdade, né? Então, na doutrina espírita... E a mediunidade existe em todas as religiões? Existe em todas as religiões. Né? Aquelas pessoas que profetizam nas igrejas, né? Dizem que estão falando com Deus. E com o Espírito Santo. Então, isso tudo é mediunidade. Porque existem, sempre existiram, como eu já falei, né, os profetas. Sim. Né? Então, os profetas existiram da maneira como a gente estuda no Velho Testamento. Né? Certo. Então, no Velho Testamento, nós tivemos grandes profetas que profetizaram até a vinda do Messias, né? Que foram aqueles da primeira hora. Depois chegou Moisés, e Moisés, quando recebeu as tábuas da lei, né? Ele foi um grande médium. Médium de efeitos físicos. De efeitos físicos. E que disse que recebeu aquilo de Deus. Nós acreditamos que foi de um espírito superior, né? Que lhe deu os 10 mandamentos. Mas ele também era um grande médium. Sim. Porque quando ele fez todas aquelas pestes, né, para que ele pudesse, o seu povo não pudesse ser tão maltratado, né, ele fez as pragas do Egito, isso, não é? Uhum. Ele demonstrou um nível de mediunidade muito grande. Hoje, as igrejas protestantes, né, o pastor, a pastora, profetiza, recebe o Espírito Santo, dá passe, faz o culto da água. Na Igreja Católica é a mesma coisa. Então, a mediunidade não é do Espiritismo. Com certeza. Né? O Espiritismo aconteceu em 1857. Então, você imagina quantos milênios o homem já é médium. É verdade. Não é? Só que essa palavra, mediunidade, foi cunhada por Allan Kardec, o codificador da doutrina dos espíritos. Enquanto isso, era conversa com o mundo invisível, com o mundo visível. Certo. Eram os profetas, as pitonisas, né, que falavam que davam orações. Tanto é que Moisés proibiu isso, né? Claro. Não, é muito interessante. Foi bom você falar isso. Porque, veja, você só proíbe o que tem. Né? Então, se Moisés
proibiu a conversação com os espíritos, é porque sempre existiu a conversação com os espíritos. É verdade. Por que que ele proibiu? Desde a Rádio Velho Testamento. Por que que Moisés proibiu? Porque todo mundo queria perguntar tudo. As pessoas sempre queriam saber se iam casar, se não iam, se iam ser felizes, se aquela viagem simples... Simples, naquela época nada de viagem era simples, né? Porque era tudo de cavalo, era tudo de camelo, né? Era difícil, era no deserto, porque as ruas não eram asfaltadas. Com certeza. Não tinha calçada. E o sol, né? Não tinha esgoto, era no sol. Então eles queriam saber se a viagem que eles iam fazer, até de navio, se ia dar certo. E aquilo estava fazendo uma confusão na cabeça de todo mundo. É verdade. Então ele proibiu a comunicação com os mortos, porque é assim que era chamada aquela época. A comunicação com os mortos. Hoje se chama mediunidade. A comunicação com os espíritos. Verdade. Sempre existiu. Sempre isso é uma existiu. Beleza saber disso, né? Então não existia nem essa palavra espiritismo. Não, né? Não existia. Pois é. Nem espiritismo, nem mediunidade. Pois é. Então, isso aqui a gente sempre fala, porque, né, tem muitas bíblias aí que falam, né, em espiritismo, em mediunidade, lá traduzidos como isso, palavras que não existiam na época. Palavras que não existiam. Começou a existir depois de Allan Kardec, sim, depois de 1857, quando chegou o Livro dos Espíritos na sua primeira edição, lá na França. É verdade. Agora, vamos começar a conversar, que é o que eu quero saber. Né? Qual foi a missão de Paulo? Que passou a se chamar Paulo. Era Saulo, passou a se chamar Paulo. É porque, assim, todos aqueles que seguiam Jesus, quando se convertiam a seguir Jesus e a estudar os ensinamentos de Jesus, eles eram batizados. Quer dizer, eles ganhavam outro nome. Certo. Então, Saulo, quando se converteu, passou a se chamar Paulo. Eu acho muito bonito esse nome Paulo, né? Mas eu queria dizer o seguinte, Jesus já tinha dito para Ananias que Saulo era o vaso escolhido. Certo. Né? Por que que ele seria o vaso escolhido, né? São muitas as qualidades que Saulo tinha. Saulo era muito inteligente, ele era um doutor da lei, um dos melhores, porque ele foi o melhor discípulo de Gamaliel. Então, com a mesma força de caráter, no sentido religioso, não no sentido ético, no sentido religioso, que ele tinha, ele, quando se tornou cristão, seguidor do Cristo, ele usou também aquilo tudo. Mas, mesmo que a gente fale, né, que Saulo foi um perseguidor, e quando ele se tornou um cristão, ele foi perseguido, a lei de Moisés permitia matar. Sim. A lei de Moisés permitia tudo que o Saulo fez, era permitido. Verdade. Né? Ele sabia que era permitido, porque ele era um judeu, ele era do clã de Benjamim, então ele era um nobre, e ainda era um doutor da lei. E ele dizia que ele era um cidadão romano. Então, todas as vezes que ele ia ser processado ou perseguido, ele dava carteirada, como a gente diz hoje, né? Diz assim, é verdade. Eu sou um doutor da lei, eu sou um romano, eu sou um judeu. Por quê? Por tudo isso que ele passou, por tudo que ele estudou, né? Da onde ele morou, ele tinha essas credenciais. Mas eu queria aqui fazer uma parte e dizer assim. Qualquer pessoa que entre numa religião boa, ela muda. Com certeza. Não é? Ela muda. Ele saiu de uma religião em que se dava preferência para as coisas materiais, né? Para a força, para o nível, o poder. Os cultos. Os cultos exteriores. Né? Quando ele pôde ler pela primeira vez
os escritos de Jesus. Você sabe como é que isso chegou a ele? Foi assim. Quando ele estava lá na casa do caminho, Pedro, por ser talvez o mais velho e por ter negado Jesus 3 vezes, né? É verdade. Depois da negação de Pedro, Pedro se converteu. Ele ficou amante, mas amante inteiro de Jesus. E Pedro tinha recebido de Levi Mateus um pergaminho com os primeiros escritos sobre a vida de Jesus. Levi Mateus era o nome daquele cobrador de impostos que Jesus convidou. Uhum. E foi ele o primeiro evangelho, que é chamado de Mateus. Uhum. Mateus é o primeiro evangelho de Mateus. Então, Saulo, Pedro, deixou com Gamaliel os escritos. E Gamaliel, quando foi visitar Saulo na casa do caminho com Pedro, Gamaliel deu a Pedro os pergaminhos para que Pedro pudesse ler e entregar a Saulo, que aí passou, depois foi batizado para Zora ser Paulo. Então, meu amigo, Saulo leu na van première o primeiro evangelho do Novo Testamento, que foi o evangelho de Mateus. Na íntegra, com aquela mansuetude de Levi Mateus, ainda escrito em pergaminho. Ele, que sabia várias línguas, pôde traduzir perfeitamente. Então, é uma beleza a gente saber que Gamaliel, que foi o seu instrutor, também gostava de Paulo, também gostou de Pedro, também gostou de todos aqueles que trabalhavam na Casa do Caminho. A Casa do Caminho é como se fosse a primeira casa espírita do mundo. Verdade. Não é? Porque lá eles abrigavam aquelas pessoas que passavam necessitadas, falavam do evangelho de Jesus. Por isso que estava lá o manuscrito do Levi Mateus. Porque eles liam, estudavam entre eles, como nós fazemos na nossa casa espírita. Estudamos os evangelhos segundo o Espiritismo. Os evangelhos de Jesus, mas que o nosso codificador transformou em o Evangelho segundo o Espiritismo, o terceiro livro da nossa codificação, de 5 livros. Então, é muito interessante a gente ver como esse jovem mudou. Completamente. Como ele pôde entender quem era Jesus, o que, ele queria dizer, e através da sua mediunidade, porque, veja, a mediunidade de Saulo Paulo é o que nós falamos hoje. Você é médium 24 horas. Então, Paulo era médium 24 horas. De manhã, de tarde e de noite. Ele tinha visões à noite, ele desdobrava, ele visitava regiões espirituais superiores. Por que que acontecia isso tudo? Porque quando a lei mosaica permitia que houvesse lapidação em praça pública, lapidação de quem? Das prostitutas, daqueles que infringissem a lei. Então, um dia, Saulo ouviu um discurso de Gesiel Estevão, irmão de Abigail. Então, ele ficou com raiva, porque o discurso de Gesiel era lindo. Ele se sentiu menosprezado, achando que o discurso de Gesiel era melhor do que o dele. Ele era muito orgulhoso.
as pessoas que estavam lá no culto foram conversar, elogiaram. E ele, que tinha ido lá para ver o que, que acontecia naquele culto, mandou prender Gesiel. E mandou prender Gesiel e mandou que o amarrassem num poste na praça pública e jogassem pedras até a sua morte. Mas ele deu muito azar, entre aspas. Não sei se você sabe o que aconteceu. Por quê? O tal Gesiel Estevão era irmão do seu amor de Abigail. E ela apareceu lá. E ele convidou Abigail para assistir aquilo. É verdade. Ele sentou na arquibancada, era um palanque, assim, como se faz nas festas. É igual. Não é? Do bairro, né? É. Fez uma arquibancada, prendeu aquele homem no mastro. Quando ela viu que ia começar e viu quem era, e as pedras começaram a ser jogadas, ela disse, meu irmão, é Estevão. Mas não deu mais tempo. As pedras, muitas pedras, já tinham sido jogadas. E quando ela desce aquelas escadas, que era como se fossem escadas, né, do anfiteatro, em praça pública, e que ela abraça aquele homem, o seu irmão, não deu mais tempo. Ele já estava dando os últimos suspiros, e naquela hora ele entendeu que ele deveria ajudar ao amor da sua irmã, que era Saulo. Daquela época em diante, Estevão passou a ser o protetor de Saulo. Aí a gente, no Espiritismo, a gente diz, se não fosse Estevão, não existiria Paulo. Porque Estevão, um espírito altamente adiantado, de envergadura espiritual, passou a ser aquele que orientava Saulo. Então, por isso também que houve uma mudança muito grande, porque ele passou a ouvir mediunicamente a conversa, ele desdobrava e conversava com o Estevão. Aprendia com ele. Aprendia com ele. Mas aprendia porque queria, né? Sim, óbvio. E se não quisesse, não aprendia. Aprendia, aprendeu bem, né? É, se deu bem, né? Aprendeu muito bem. Mas eu acho essas histórias... É verdade. Olha, Renato, tão lindas. Porque são histórias reais, né? São histórias que calam fundo o nosso coração da gente saber que não só Saulo, Paulo tem um guia espiritual. Todos nós temos. Nós temos o nosso anjo da guarda, nós temos um grande protetor espiritual como Estevão, nós temos os nossos espíritos familiares, nós temos os espíritos afins, aqueles espíritos que gostam de nós pela nossa maneira de ser. Ou talvez, numa outra encarnação, nós tivéssemos ajudado aquele espírito. Então, nós também somos muito ajudados. Não é só Saulo, Paulo, que é o vaso escolhido de Jesus. Nós também somos vasos escolhidos, não é, verdade, meu amigo? Com certeza. É, eu fico muito apaixonada por essa história. Bom, agora eu gostaria que você falasse um pouco das cartas, das epístolas, né, de Paulo. É, fala pra gente aí como na é que realidade, ele fez isso, como é que ele divulgou, né, o cristianismo. Na realidade, era muito interessante a maneira que ele fazia. Ele fez 4 viagens. São chamadas as 4 viagens de Paulo de Tarso. A primeira viagem foi uma viagem de excursão. Como é que era essa viagem? Né? Recente, antes de começar o programa, né, o nosso amigo que faz o programa conosco, ele perguntou, né, lá naquele lugar que nasceu Moisés, nasceu Jesus, né, por que, que tem tanta guerra hoje? É, né? Verdade. Então, eu vou responder a ele e a Heitor, todo mundo, em público. Não é? É porque a Palestina é um lugar entre 3 continentes. Então, desde aquela época, era um lugar que todo mundo queria,
porque ali tinha o Mar Egeu, que hoje é Mar Mediterrâneo, e você tinha Europa, Ásia e África. É verdade. Então, da Palestina, você ia para a África, para baixo, depois ia para o norte, para a Ásia, atravessava o Mar Egeu, já estava na Europa. Então, o Paulo, quando convertido, já batizado, ele fez 4 viagens em torno deste mar. Então, ele levou do oriente da Palestina, atravessando o mar, beirando ali as cidades, indo até lá no meio da Itália, né? da Europa, depois descendo ali até a Grécia. Em cada lugar que ele ia, ele sempre via a comunidade, ou melhor, o local, e ele dizia assim: este local eu posso fundar uma comunidade. E eu posso, neste local, falar de Jesus. Então, em vários lugares, ele pôde, mais de 15, porque ele fundou 13, né? Ele fundou 13 cartas, sendo que algumas delas são duplas. Então, mas ele foi em vários lugares. Em determinado lugar, ele conhecia alguém político, e pedia se ele podia, naquela praça, conversar, se ele podia ter acesso a um lugarzinho, a uma casa, a um quarto. Como ele tinha sido um doutor da lei e tinha se tornado um cristão, ele era conhecido dos dois lados. É verdade. Uhum. Então, ele ia num lugar e ali ele fundava uma comunidade. A primeira comunidade foi fundada na primeira viagem, mas as cartas que eu mais amo são as cartas aos Coríntios. A primeira e a segunda carta. Por quê? Porque é nessa carta, na primeira carta aos Coríntios, que ele fala do amor, né? Ele fala que não adianta nada ele saber todas as línguas, ele saber tudo que existe no universo. Se ele não tiver amor, não serve de nada. Então, a primeira carta aos Coríntios, para mim, me diz muito. Verdade. Né? Então, ele fundava aquela comunidade, mas veja, não tinha WhatsApp, não tinha Facebook. Como é que ele ia saber o que estava acontecendo na cidade? Na comunidade, ele não sabia. Então, ele voltava para o seu cantinho lá na Palestina e escrevia uma carta para a comunidade, para que alguém da comunidade respondesse. Mas, meu amigo, levava muito tempo, porque era de navio, né? Para atravessar aquele mar Egeu, hoje Mediterrâneo, levava muito tempo. O navio encalhava, o navio afundava. Hoje, né, você tem todas as maravilhas da... A internet? Não! Tecnologia? De você ter as ferramentas para você saber das tormentas, né? Sim, de você saber do pôr do sol, dos tsunamis. Ele não tinha nada. É aquele naviozinho simples. Não tinha transatlântico, não. Era da vida pequenininha. Era tudo pequenininho. Assim, ele mandava carta e respondia. Então, as 12 epístolas, epístolas é o nome que a Igreja Católica deu, desculpe, nós chamamos de carta. Então, nós temos 13 cartas escritas por Paulo, falando da sua vivência com a comunidade, o que a comunidade precisava. Então, ele lá fundava o que hoje a igreja chama de igreja, mas, na realidade, não é igreja, é uma comunidade. Eu queria aqui fazer um parêntese e dizer o seguinte, né? Que também é assim que acontece hoje no Espiritismo, não é? Sim. Então, você vai no lugar, começa a fazer o estudo do Evangelho, na sua casa, aí reúne alguns amigos e depois
Se você achar que precisa e pode, você funda uma igreja católica, ou uma igreja protestante, ou um centro espírita. No caso do centro espírita, nós temos um homem, um médium, que é brasileiro, é baiano, chamado Divaldo Pereira Franco, que o que ele fez? Ele é chamado Paulo de Tarso de nossos dias, porque ele, na Europa, nos Estados Unidos e no Brasil, ajudou a fundar mais de 80% das casas espíritas que tem no mundo, no planeta Terra. Sim. Então, ele é chamado Paulo de Tarso de nossos dias, porque ele fundou as casas espíritas e ele volta nas suas viagens querendo saber o que, que acontece naquela comunidade. Divaldo Pereira Franco. E também quem fez isso durante algum tempo foi o nosso querido Raul Teixeira. Sim. Pode beber água. Vim beber água. É isso aí, que molhar a garganta, né? Você está falando direto, nós não demos intervalo, então... É, não teve intervalo. É, isso aí. Que bom. Pois é, então, essas cartas são aquelas cartas que nós estudamos, né? As cartas aos Gálatas, aos Romanos, aos Tessalonicenses, aos Hebreus. Termina com as cartas aos Hebreus, começa com os Romanos, e acaba com a carta aos Hebreus. Nós temos duas de Tessalonicenses, duas de Coríntios, duas de Tito, tem a carta ao Timóteo. Tito e Timóteo foram grandes amigos dele, que levavam as cartas e respondiam as cartas. Tá? Mas eu ontem fiz uma palestra sobre a carta aos Coríntios. Né? Por quê? A carta aos Coríntios é a carta maior que tem. É verdade. São quase 700 versículos, né? Entre uma e outra. E ele fundou essa comunidade porque a cidade de Corinto era uma das quatro mais importantes da época, mas que, na realidade, era uma cidade cosmopolita, mas era uma cidade moral, que tinha muitos templos. E tinha o templo da Afrodite, a sacerdotisa do amor e do sexo. E lá, não sei se você sabe, Renato, existia um templo com 1000 sacerdotisas, todas prostitutas. É? Sabendo. É. Que elas profetizavam, mas depois se prostituíam pelas pessoas que iam lá, pelos homens que iam lá. E tinham vários templos de mediunidade. E tinha um templo, que era o templo da cura, de Asclépio, o deus da cura, que eu até comentei ontem, que quando eu fui à Bahia pela primeira vez, e que eu entrei na igreja de São Francisco, lá em Salvador, que é a igreja mais importante que tem, e vi, tem uma sala... Agora não é mais desse jeito, mudaram, que tinha aquelas peças de cera, cabeça, braço, e era assim que era no Asclépio. Então, as pessoas, quando ficavam curadas, iam entregar no templo de Asclépio, em barro, aquelas peças que correspondiam à parte do corpo que tinha sido curada. Ah, então, você imagina, tinha isso há mais de 2000 anos. Então, quando hoje, nas igrejas, né, as pessoas vão lá e levam a cabeça, né, o dedo, isso, a perna, e entregam lá para o santo, está imitando a lacura do templo de Asclépio. Então, ele fundou essa comunidade porque eram muitos comerciantes, eram muitos marinheiros, era em torno de 700 mil pessoas. Caramba. Das 700 mil pessoas,
250 mil eram comerciantes, eram bons. 400 mil escravos. Era uma cidade muito rude, muito imoral. Então, o que ele fez na cidade de Corinto era tão imoral que quando você dizia assim, fulano é de Corinto, aí você achava que ele era imoral. Quando chamava que você era igual a um Corinto, estava fazendo bullying com você. É. Né? Então, lá ele fez duas cartas, a primeira e a segunda. Sendo que a segunda, porque tinha uma igreja, né, tinha templo lá de Moisés, e quando ele fundou aquela comunidade e ele foi embora, depois de um ano e pouco que ficou lá, eles fizeram o pessoal do Sinédrio, se juntou com eles lá e fizeram uma moção contra ele, dizendo que ele era inculto, que ele não servia. E aí ele teve que voltar e escrever a sua segunda carta. Na sua segunda carta, ele fala de si mesmo, né? Ele fala do homem, ele fala do valor que ele tem, do que ele fez. Então, as cartas 1 e 2 Coríntios são as cartas, no meu ponto de vista, mais educativas para nós espíritas. Mesmo que eu ame a carta aos Romanos e aos Gálatas e aos Hebreus, que eu acho que essas são as mais bonitas. É verdade. Muito, muito, muito linda. Carmen, você já falou alguma coisa aí sobre como que ele conheceu os ensinamentos de Jesus. Mas você tem mais alguma coisa que você possa complementar para a gente aí, falar sobre como é que foi que ele conheceu? Ou fala que você não, tem vontade de falar. Não, sabe o que eu queria falar? Eu queria falar o seguinte. Como é, depois que ele viu Jesus, que ele foi para a estalagem, que ele ficou 3 dias cego, que Ananias foi lá e tirou ele da cegueira, como é que ele pôde pensar no que ele tinha para fazer? Né? Como é que ele fez a sua autoavaliação? Como é que ele fez a sua conversão? Porque ele, de posse dos ensinamentos na mão, ele foi para o deserto. Porque Gamaliel orientou ele, porque ele estava sendo muito perseguido pelo pessoal da Torá, pelo pessoal do Sinédrio. Como ele, doutor da lei, ele passou a ser cristão. Então, ele era perseguido pelos cristãos e era perseguido pelos judeus, pelos dois. Então, Gamaliel disse, meu filho, você é tecelão. Largue a sua família, deixe o seu pai, deixe a sua irmã. A mãe dele já tinha morrido. E você procura um local para você se manter. Mas você busca dentro de você o que, que você tem de melhor. Ele já era um bom analista das almas, né? E aí ele foi para o deserto. E lá ele encontrou 2 amigos que ele já tinha conhecido. Né? Então, esse casal de amigos emprestou a ele uma tenda e ele ficou 2 anos no deserto. Ele fiava, vendia o tapete, comprava comida e estudava. É. Áquila, o marido da Prisca, foram 2 grandes queridos dele que permitiram que ele pudesse estudar-se para poder falar com propriedade de Jesus. Eu queria trazer isso para a nossa vida. Sim. Né? Esse exemplo de Paulo é muito interessante porque a gente sabe, o homem conhece a ti mesmo, no Livro dos Espíritos, nós temos Santo Agostinho, que diz assim, à noite, todos os dias, quando eu vivia, eu meditava e via o meu dia e fazia uma avaliação do meu dia. E no dia seguinte, eu tentava ser uma pessoa melhor.
Certo. Mas, dentro dos estudos da psicologia transpessoal da Joana de Ângeles, nós temos que essa benfeitora, que é o guia espiritual do nosso querido Divaldo Pereira Franco, que ela conheceu Jesus enquanto foi Joana de Cusa. Sim. Então, ou você tinha o nome da cidade, ou tinha o nome do marido. É verdade. Então, Maria de Nazaré, da cidade de Nazaré, Joana de Cusa, casada com Cusa. Certo. Então, ela conheceu Jesus, e ao ir perguntar a Jesus o que ela ia fazer da sua vida, que ela queria seguir Jesus, Jesus disse-lhe: agora, minha filha, mais ou menos assim, né? Eu não quero a sua alma. Volte, continue com Cusa. Um dia, quando você puder, você me segue. Então, Joana de Cusa passou a entender Jesus muito bem desde essa época. Quando, agora no mundo espiritual, ela é a benfeitora do Divaldo Pereira Franco, ela teve a incumbência de escrever, através do Divaldo, uma série, que ela chamou série psicológica, que nós chamamos série psicológica da psicologia transpessoal, que sai do corpo, da psicologia do espírito, da Joana de Ângeles. Uhum. E ela é um dos espíritos que fala do alto amor, da sua autoavaliação, da sua oportunidade de você se conhecer por dentro. Não olhando no espelho se tem ruga, se tem cabelo branco, se está gordinha aqui, gordinha ali. Ela nos orienta a fazer esse mergulho em nós mesmos. Mas é muito difícil você fazer um mergulho em você mesmo no dia a dia. Né? É. Você vê, nós já estamos no final do ano. No outro dia era 1º de janeiro, não é? Voou o tempo. Correu muito esse ano. Nós já vamos para o ano 2020. Como é que nós vamos mergulhar entre nós nesse corre-corre? É difícil. Então, às vezes, a gente tira umas férias, né? Vai para um lugar, você senta, você medita. Às vezes, um final de semana, né? Às vezes, uma manhã. Então, é preciso que a gente possa mergulhar em nós mesmos, né? Que a gente possa parar, fazer uma meditaçãozinha e depois ter um horário maior para que a gente possa pensar nas nossas atitudes, o que é que nós podemos mudar, o que é que nós podemos. E eu sempre oriento, quando as pessoas estão assim muito aflitas, com muitas dificuldades, eu digo: faça que nem Paulo, vá para o seu deserto. O que é o seu deserto? É você deixar o mundo material, essas coisas todas, e ficar um pouco recluso ou reclusa, como Jesus também diz. Vá e fique no seu quarto. Onde? Dentro de si, olhando as suas dificuldades. Então, Renata, eu acho que a proposta de Saulo é que possamos ver Jesus e nos espelhar em Jesus. Mas, para isso, nós temos de buscar em nós o que nós temos de melhor. E o que, às vezes, o que nós temos de melhor, nós não sabemos. Porque o nosso dia a dia é tão atropelado, são tantas coisas, que a gente não consegue parar para se ver. É isso aí. Não é verdade? Quando nós, cada um de nós terá a sua estrada de Damasco, né? Não, e às vezes, a estrada de Damasco não é tão ruim assim, né? Quando é que nós vamos despertar? É, a estrada de Damasco não é tão ruim assim. Às vezes é só um despertamento, é uma dor, às vezes é uma doencinha, às vezes é o afastamento de uma pessoa querida.
é a volta de uma pessoa querida para o mundo espiritual. Não é? Verdade. Às vezes é a perda do emprego. Às vezes são coisas do dia a dia e que a gente acha que é muita coisa. Né? Mas não é. São lições de vida que vão nos fazer pessoas melhores. Com certeza. Como nós já estamos quase terminando nosso programa, então eu vou te fazer uma última pergunta para a gente fechar mesmo. Quero que você diga para todos nós aqui como, né, e onde Paulo morreu. Olha, meu amigo, você sabe que isso nem Emmanuel fala no livro Paulo Estevão. Você sabia? Eu acho, quer dizer, não sei se eu devia falar isso, né? Mas eu vou falar. Eu acho que, na realidade, é para não deixar nós ficarmos assim muito tristes, né? Mas ele foi decapitado. Sim. Né? Na sua quarta viagem, ele decidiu ir a Roma. Ninguém queria que ele voltasse a Roma. Sim. Mas ele decidiu ir a Roma, diz a tradição, vamos dizer assim, né? Que ele foi a Roma e durante o reinado de Nero, em meados do ano 60, né, ele foi decapitado na Abadia das Três Fontes. Né? Eu não sei se é exatamente isso. Eu agora vou fazer uma viagem à Palestina e vou a Roma. Vou ver se eu vou lá onde... Porque eu já fui, né, mas não passei por isso. Eu queria ver se eu vou lá nesse local que dizem que foi onde ele foi decapitado, morreu. Mas ninguém morre, né? Quer dizer, se ele foi decapitado, se foi de morte morrida, se não foi, nós temos uma vida só, né? Fomos criados como luzes pelo Pai e a gente tem só uma outra encarnação. Né? A gente não sabe uma outra encarnação de Paulo, a gente não tem acesso a isso, né? Mas sabe que ele, como Paulo, ele morreu por volta dos anos 60, ou seja, com cerca de 50 anos. É. Né? Cerca de 50 anos, decapitado lá na Roma. É verdade. Mas morreu do corpo físico, não morreu do espírito. Temos uma vida só e muitas e muitas, muitas encarnações. É por isso que diz, né? Você diz lá na Bíblia que nós só temos uma vida, é por isso. Isso, só temos uma vida por causa vida, disso. É uma vida, realmente. Deus, quando Deus nos criou, nós não, jamais passaremos a ser eternos. Então, estaremos sempre ligados a Deus. Sempre, né? Ligados, só que vindo aqui da Terra um tempo, depois a gente volta para a verdadeira vida, que é a vida espiritual, fica lá, aprende, se renova, né? E volta de novo para a Terra. Mas sempre com uma única vida, sim, porque Deus nos criou simples e ignorantes. É. Não é isso, Carmen? Perfeito. Então, minha filha, se tem mais alguma coisa que você queira falar? Não, eu acho que eu já... Eu espero ter dado o recado, né? Sim, maravilhoso, foi maravilhoso. Eu espero ter despertado as pessoas, né? Despertado a vontade das pessoas para ler esta obra, Paulo Estevão, para que possam ler as cartas de Paulo, ler Atos dos Apóstolos, tudo isso no Novo Testamento. Né? Acho que é uma leitura saudável, é uma leitura que vai permitir a todos nós podermos pensar um pouco nos nossos atos, né? E como melhorar a nossa vida daqui para frente. Minha querida, então, gostaria então, que você se despedisse do nosso público e fechasse o tema, mandando a sua mensagem aí maravilhosa para todos nós. Queridos amigos ouvintes, espíritas e não espíritas, cristãos, ou mesmo aqueles que não tenham nenhuma vocação religiosa, mas que eles têm uma religiosidade, que os ensinamentos do apóstolo Paulo possam serem direcionados para nós no sentido de ressonar no nosso íntimo, na busca de sermos pessoas melhores, sermos pessoas que possamos ajudar a Jesus,
que governa o planeta, que possa amparar os nossos lares. Que, com toda essa transição que o planeta passa, no sentido de sair de um mundo muito difícil, passando por um mundo melhor, que, no dizer do Espiritismo, é do mundo de expiação e provas para o mundo de regeneração, possamos pensar um pouco que sempre podemos ser melhores. Se Saulo conseguiu ser Paulo, nós podemos também ser melhores. Muita paz e muito, muito obrigada pela audiência e pela gratidão de poder estar aqui, mais uma vez, desta vez falando do querido Paulo de Tarso. Muita paz, meus amigos. Minha querida, muito obrigado mais uma vez. Tá? Foi maravilhoso. Com certeza foi muito instrutivo. Aprendemos bastante hoje sobre Paulo de Tarso, sua história. E como ela falou, o livro Paulo Estevão, quem não leu, leia, porque é maravilhoso. É um livro para se ler e se estudar, né? Estudar muito, porque é muito lindo, é uma história de chorar mesmo. De chorar mesmo, todas as passagens, aí tem mais detalhes, né? Que é muito lindo o livro e vale a pena a cada um de nós ler. Nós temos umas pinceladas, né? Isso, com certeza. Semana que vem nós vamos receber aqui minha querida amiga Fernanda Dias, querida amiga da Casa René Peça, e ela vai falar também sobre mediunidade, só que agora mediunidade na infância e na adolescência, que também tem. Não é só em adulto não, né, Carmen? Né? Então, que todos tenham uma semana maravilhosa, de muita paz, que possamos refletir. E sábado fica o convite, tá? Lá no Trabalhador de Jesus, para assistir o filme Paulo de Tarso, né? E às 8 horas da noite, preço de R$10, com pipoca e guaraná à vontade, né? Tudo, né? Para todos nós, para ajudar. Os R$10 é para ajudar, né? A pagar o filme, né? Que é alugado lá pelo responsável, pelo dono, né? Da marca, né? Do filme. Então tem que ser indenizado. Então esse R$10 é apenas para ajudar a pagar ao filme. Então tem um nome que se dá, né? Mas as pessoas entenderam, né? Para aquelas pessoas que fazem, que distribuem o filme. Distribuidora do filme, né? Então, não percam, 8 horas da noite, no Centro Espírita Trabalhador de Jesus, é o filme sobre Paulo de Tarso, ok? Então, muita paz a todos e até semana que vem com mais um programa Espiritismo em Foco. Até lá!